Bom dia, crianças! Monitor Paulo Ricardo aqui hoje mais uma vez com vocês. Eu espero que cada um de vocês esteja muito bem e dando continuidade ao nosso cronograma de atividades. Hoje nós vamos ter a Torre de Copos. A Torre de Copos é uma atividade integrativa onde vamos trabalhar coordenação motora fina, percepção visual e percepção espacial. Chega pra cá e olha comigo o que vamos precisar para hoje. Precisaremos de 15 copos descartáveis ou copos plásticos do mesmo tamanho, 4 elásticos, uma fita crepe ou durex, um barbante de aproximadamente 1,5 m, uma tesoura e 2 banquinhos. Além disso, precisaremos também de uma pessoa para nos ajudar. Então já chama papai, mamãe, irmão, quem tiver em casa com você para te ajudar. Aqui comigo eu tô chamando meu irmão que tá ali atrás filmando. Chega pra cá. Inicialmente, para nossa atividade de hoje, vamos primeiro montar o pega-copos, que é composto por 4 elásticos amarrados com a fita crepe e por cima da fita crepe o pedaço do barbante. Ficando assim. Então já chama papai, mamãe, vovô, vovó, quem for lhe ajudar e chega pra cá pra vocês poderem fazer junto. Aqui meu irmão está filmando, então não tem como ele fazer junto comigo, mas já chama papai, vovô, vovó e vamos fazer junto. Pega primeiro os 4 elásticos e arruma um em cima do outro, desse jeito. Pega agora 4 pedaços de fita crepe, aqui eu já deixei cortado, aproximadamente desse tamanho aqui. E amarra um em uma ponta, dá uma voltinha até não ter mais pedaço de fita crepe. Na outra ponta, amarra o outro pedaço. Agora pega o outro pedaço, amarra aqui nesse espaço que não tem nenhum ainda. Dando sempre voltas até que não sobre nenhum pedaço de fita. E por fim, pega outra fita e amarra na outra ponta. Nos que soltarem um pouquinho, vem e aperta de novo. Ele vai ficar mais ou menos assim. E o barbante vai por cima dele, deixando ele mais preso. Agora pega o barbante e corta em 4 pedaços iguais. Aqui eu já deixei cortado. Tem que ser 4 pedaços do mesmo tamanho. Pega um pedaço, amarra por cima do durex ou da fita crepe, que estiver prendendo os 4 elásticos. Dá um laço. Agora dá mais um laço para prender bem. Agora vamos para o outro pedaço. Pega o barbante. Por cima da fita crepe de novo, um laço, mais um laço para prender bem, pega mais um pedaço de barbante, faz a mesma coisa, um laço, mais um laço para prender bem. E por fim, pega o último barbante e faz a mesma coisa. Um laço. Mais um laço para poder prender bem.
ficando desse jeito. Para a parte prática da nossa atividade de hoje, nós vamos ter por objetivo transportar os copos que estão neste banco, formando uma torre de copos aqui, para este outro banco, formando a mesma torre de copos. Aqui, eu utilizei 3 copos na base, 2 copos no meio e 1 copo em cima. Mas caso você tenha um banco maior que o meu, você pode utilizar os 15 copos que eu pedi no início do vídeo. Formando então uma base com 5, depois com 4, depois com 3, depois com 2 e por último com 1. E como que vai ocorrer da gente pegar os copos daqui para o outro banco? A gente vai pegar com uma mão em cada cordinha do pega copos e a outra pessoa que vai nos ajudar vai pegar com as outras duas mãos mais outras duas cordinhas que vai sobrar, de modo que vamos puxar o elástico, encaixar no copo, pegar o copo, levar até o outro banco e puxar o elástico para tirar do copo. Chegamos ao fim da nossa atividade de hoje, que foi a torre de copos. Eu espero que cada um de vocês tenha gostado e que vocês estejam bem em casa, se protegendo, para que em breve nós possamos nos encontrar na escola. Mas até lá a gente vai se encontrando por aqui pelo vídeo mesmo. Então eu deixo para vocês um grande abraço e até o próximo vídeo.